Camilinha, hoje é o dia que tu tem que estar linda e cheirosa para ir no posto de saúde fazer suas vacinas. Você sabe que as vacinas protegem as crianças das doenças como hepatite, coqueluche, febre amarela, gripe. As vacinas têm substâncias que têm soldadinhos que lutam contra os vírus e bactérias. Os soldadinhos fazem a gente crescer linda e forte. Não precisa ter medo, é só uma gotinha, uma injeção, porque eu já fiz várias vezes. A picadinha não vai dar nada, é como um mosquito, eu prometo. Não é só as vacinas que nos deixam lindas e fortes, também tem o leite. Até os 6 meses, quando a gente é criança, tem que tomar o leite do peito da nossa mãe. Quando você tiver os dentinhos, vai poder comer bastante fruta e verdura. E não pode esquecer da nossa caderneta de vacinas, onde é que marca as nossas vacinas que a gente fez. Nada é melhor que ser uma criança feliz, saudável e muito amada. Então vamos fazer nossas vacinas!